Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo e bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui nesse cenário aqui que vocês que acompanham o canal há bastante tempo devem conhecer. Quando eu estou com esse cenário aqui, vocês já sabem que eu não estou em Florianópolis, eu estou em Criciúma, certo? Como eu comentei num vídeo que eu publiquei aqui no canal há 2 semanas atrás, eu falei que eu estava vindo aqui para Criciúma para fazer 3 cirurgias no meu nariz, certo? E aqui estou eu, 1 semana depois da cirurgia, hoje terça-feira, para mim terça-feira, para vocês provavelmente quarta-feira da semana que vem. Faz exatamente 1 semana que eu fiz a cirurgia, as cirurgias, e deu tudo certo, ok? Obrigado, inclusive, a vocês que deixaram comentários aí, mensagens, desejando boa sorte, uma boa recuperação, etc. Realmente ajudou bastante. A recuperação foi um saco, eu fiquei deitado, enfim, 4 dias numa cama vendo Netflix, que para as pessoas parece, algumas pessoas aparentemente acham isso um sonho, mas eu no segundo dia não aguentava mais, estava querendo sair daí correndo e fazer alguma coisa. Mas enfim, o que importa é que eu já estou melhor, não estou 100% recuperado ainda, estou um pouco vermelho ainda, minha voz provavelmente vai ficar um pouco anasalada no vídeo, mas paciência, eu não vi a hora de voltar de gravar alguma coisa, então antes de irmos para o assunto aqui, eu quero apenas agradecer as mensagens aí e avisá-los de que eu estou vivo, certo? Bom, com isso em mente, vamos lá. Hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre tipos de torneios, certo? Eu já fiz um vídeo aqui no canal há muito tempo atrás chamado Conheça os Formatos, em que eu comentei sobre os tipos de formatos mais conhecidos, né? Modern, Legacy, Standard, deixa eu ver se tá focado isso aí, tá bom. Modern, Legacy, Standard, Pauper, fiz um vídeo paralelo depois sobre Commander e tal, mas nós ainda não resolvemos o problema dos torneios, que é um assunto que vocês me pedem há muito tempo para abordar aqui no canal. Quando eu digo torneio, eu digo essa caralhada de siglas que vocês já devem ter ouvido aí algumas vezes, se jogam Magic há bastante tempo, provavelmente muitas vezes, né? GP, GPT, PPTQ, RPTQ, FNM, enfim, uma caralhada de siglas que muitas pessoas não sabem o que significa, ou caso saibam o que significa, não sabem aí pelo menos as informações básicas de cada um desses torneios. Então a ideia desse vídeo aqui é justamente falar para vocês a sigla, o que que significa essa sigla e algumas informações sobre os torneios, como por exemplo o número médio de jogadores, premiação, quanto é que custa para se inscrever no torneio, quais são os formatos válidos, como é que é a estrutura do torneio, enfim, uma coisa bem superficial, bastante resumida e compacta, só para você saber aí exatamente do que a gente fala, até porque a gente usa esses termos direto aqui em vídeo, né? Eu falo direto, ah, tal deck se deu muito bem no GP tal, ou ah, os jogadores estão treinando pro Pro Tour agora, e aí o pessoal, Pro Tour, GP, que porra é essa? Então, vamos tentar fazer esse vídeo aqui para fazer um resumão aqui dos torneios, pelo menos os mais conhecidos, certo? Eventualmente alguns ficaram por fora, mas nós temos aqui vários torneios, eu vou contar exatamente quantos na verdade. Temos 11 torneios aqui que nós vamos abordar, certo? Desde os menores até os torneios maiores e mais importantes aí do circuito competitivo do Magic. Então vamos lá. A gente vai começar aqui pelo primeiro deles, que é o que vocês provavelmente já ouviram falar mais, que é o Friday Night Magic, o famoso FNM. O FNM, né, como a sigla já sugere, Friday Night Magic, então é Magic na sexta-feira à noite. Claro que nem todas as lojas organizam na sexta-feira à noite, muitos jogadores, inclusive, independente de ter uma loja ou não na cidade, se organizam para jogar na sexta-feira à noite. Ou aqui em Criciúma mesmo, nós jogadores aí direto nos organizamos na segunda ou terça-feira à noite, que é tipo sei lá, um Monday ou Tuesday Night Magic. Vai depender realmente da loja, né? O legal do Friday Night Magic é que ele é um evento, ele é bastante, claro, ele tem um aspecto competitivo, mas ele é bastante casual, até porque geralmente a inscrição de um Friday Night Magic não é muito cara, você vai pagar aí um ou dois boosters, cada player coloca aí um ou dois boosters, algumas lojas cobram em cash, né, que é em dinheiro no caso, então ele vai lá, enfim, paga 15 ou R$ 30 para se inscrever e depois junta toda essa premiação aí e divide entre os melhores colocados aí, dependendo da quantia de jogadores. O número médio de jogadores aí de um Friday Night Magic, obviamente, vai depender muito do tamanho da loja que você esteja jogando ou da cidade que você mora, né? Principalmente da cidade, regiões metropolitanas mais aí populosas aí, como por exemplo São Paulo, Rio de Janeiro, eventualmente uma ou duas lojas em Florianópolis ou duas lojas enfim, no Rio Grande do Sul, Belo Horizonte, essas capitais espalhadas aí. Eventualmente, algumas dessas lojas conseguem um número legal de jogadores. Principalmente no eixo Rio-São Paulo, aí eu sei que tem loja que consegue Friday Night Magic de 30 ou 40 jogadores em algumas situações. Isso é bastante bacana. Algumas lojas menores, o Friday Night Magic fica entre 12, 16 players, ou às vezes 8, 10 jogadores. Realmente depende muito da loja, certo? O legal do Friday Night Magic, na minha opinião, é que ele é um torneio que admite basicamente qualquer formato. Você pode jogar Standard, Legacy, Modern, você pode jogar Dual Commander, acho que pode também, Draft, Selado, dá pra organizar um monte de formatos. Ele é enfim, justamente um torneio para juntar as pessoas para jogarem Magic. Então, na cidade X, no interior do Acre, qual é o formato que joga mais? Ah, esse aqui. Então vamos fazer um Friday Night Magic disso aqui, porque é o que a galera quer jogar, certo? Então, esse é o FNM, Friday Night Magic,
que em algumas vezes, inclusive, você vai receber aquelas promos bonitinhas de Friday Night Magic que você já deve ter visto aí em algum lugar, que são foils. Segundo torneio que nós temos aqui é o Game Day. Game Day, o dia de jogar, né? O dia de jogo. Ele é basicamente um torneio que tem como objetivo aí celebrar a nova coleção do Standard. O mais recente que nós tivemos, pelo menos no dia da publicação desse vídeo, é o Game Day de Revolta do Aether, de Aether Revolt. Então, o game dele também tem algumas particularidades. Você, por exemplo, ele é sempre do formato Standard, pelo menos é isso que a Wizards recomenda, eu acredito. Eu já vi algumas lojas fazendo Game Day de formatos que não são Standard, e aí eu não vou entrar no assunto de se é correto ou não. Eu acredito que teoricamente não seja, mas eu não sei exatamente se, enfim, se traz algum problema para a loja. Eu acho que é um assunto bastante delicado e que cabe para outro vídeo, não para esse aqui. Mas enfim, o Game Day ele é a grosso modo estritamente Standard, para celebrar a nova coleção do Standard. Ele vai aí, a Wizards vai doar um playmat, acredito que é um playmat por cada loja, ou pelo menos por cada Game Day que a loja vai organizar, acredito. Que é um playmat que tem uma arte da coleção nova, de Revolta do Aether, por exemplo, se eu não me engano foi do Ajani, eu acho, não sei, enfim, eu não joguei o Game Day de Revolta do Aether, eu não sei informar a vocês, mas enfim. O Game Day ele vai ter uma média de 32 players nas cidades maiores, aí às vezes bem mais, às vezes 50 players, né, se tiver um torneio muito bem divulgado, etc. E nas cidades menores eu já vi Game Day que tem 10, 12 jogadores ou 8 jogadores. Esse número médio de jogadores ele é um aspecto, um tópico meio controverso, porque vai realmente depender muito de onde você joga. Então, tenha em mente, se você mora aí numa cidade interior com poucos jogadores, tem uma loja só, que não é só uma loja de Magic, uma loja de gibi que vende não sei o que, mas que organiza Magic também. É bem diferente de você ter uma loja, uma loja grande em São Paulo, como por exemplo a MTG Brasil, que é a loja patrocinadora aqui do canal, que é uma loja que está, enfim, localizada numa cidade gigantesca, uma loja que tem uma estrutura grande para conseguir torneios grandes, enfim, é bom você ter isso em mente. Não vá sair da sua casa aí no interior de Roraima achando que você vai jogar um Game Day com 315 players, porque isso não vai acontecer, certo? Inclusive um abraço para todos que moram no interior de Roraima. Se você mora no interior de Roraima, deixe seu comentário aqui. Ah, e a inscrição do Game Day também, ela é geralmente de um booster por jogador, certo? Eu não sei se algumas lojas cobram mais que um, mas trocando uma ideia com alguns amigos aí, eu vi que na maioria das cidades eles acabam cobrando um booster por jogador só, juntando tudo e dividindo a premiação entre os melhores colocados. Bom, o próximo formato que nós vamos conversar agora é um dos que eu mais gosto de jogar, que é o pré-release, certo? Eu acho que eu devo ter participado aí dos últimos 4 ou 5 que nós tivemos. O meu primeiro foi em Teros, depois joguei mais alguns outros aí. Enfim, pré-release é um torneio que eu gosto bastante. Já fiz um vídeo aqui no canal, inclusive, falando sobre pré-release, como se preparar. Não falei muito sobre a estrutura do torneio, mas falei algumas dicas, como por exemplo, levar uma água, uma coisa pra você comer, não esquecer dos terrenos básicos, levar shield, caneta, essas porra toda. Então, se você quiser dar uma assistida aí, eu vou colocar um card aí no vídeo pra você dar uma olhada. Então, seguinte, o pré-release, ele é um evento de pré-lançamento de alguma edição nova. Então, o último que nós tivemos também, obviamente, foi o de Revolta do Aether, que foi muito da hora, inclusive a coleção tá muito boa pra selado. E o pré-release, ele vai ser sempre selado. Você vai comprar um kitzinho que está aqui, inclusive, eu não sei se vocês vão conseguir ver esse aqui. Ele é um kitzinho que vai vir em 6 boosters, uma carta promo, ele vem um D20 também, aí no de Kaladesh, se não me engano, vem um Topto pra você montar, e agora de Revolta do Aether vem tipo um adesivo, uma tatuagenzinha, sei lá que porra é aquilo. Enfim, você vai montar um deck selado com aquelas cartas ali. Ele é um evento de pré-lançamento da coleção, então ele é o primeiro contato físico que você vai ter com as cartas. É claro que você pode dar uma olhada nos spoilers aí na internet, mas ele é o primeiro contato que você vai ter com a coleção, com as mecânicas novas. Ele vai geralmente variar. O pré-release ele é sempre sucesso, ele é sempre out of stock nas cidades maiores. Geralmente eles lotam, os lojistas vão vender todos os kits que tem, pelo menos no final de semana do pré-release. Alguns lojistas organizam ali o pré-release da meia-noite, de sexta para sábado, não é? E aí depois tem o pré-release de sábado de manhã, pré-release sábado à tarde. Algumas lojas ainda conseguem meter um pré-release no sábado, no domingo, tá ligado? Então é uma loucura. O pré-release, ele obviamente, como no FNM, como no Game Day, vai depender muito da cidade que vai jogar. Aqui em Criciúma os pré-releases costumavam um tempo atrás dar, sei lá, uns 16 players, hoje dá uns 12, 14. Eu sei que em Florianópolis a quantia de jogadores jogando o pré-release é muito maior, e esse número obviamente se aumenta aí, ele aumenta consideravelmente se você estiver jogando em São Paulo, no Rio de Janeiro ou nos Estados Unidos, enfim, algumas outras megalópolis por aí. A premiação do pré-release ela já é inclusa na própria inscrição. A maioria das lojas cobra aí, sei lá, 110, 120 reais, você vai ganhar aí o seu kitzinho de pré-release e automaticamente dois boosters são colocados juntos na premiação. Então você compra um kit que já vem com os seus próprios 6 boosters e com 2 boosters para premiação. Pelo menos é isso que eu tenho visto como regra geral. Vai depender muito se a loja quiser fazer uma promoção ou pegar boosters a mais, colocar um preço promocional ou talvez
enfim, colocar um booster só ao invés de dois, tornar o kit mais barato, depende muito da loja, da opção que ela tiver, mas a grosso modo a regra que eu tenho encontrado é 120 pila, ou 110, 130, dependendo do lugar, às vezes menos, com dois boosters de premiação. Ok, agora a gente vai partir então para os torneios um pouco mais competitivos, certo? A gente tem três torneios aqui, eles vão escalar de um para o outro, que é o PPTQ, o Preliminary Pro Tour Qualifier, o RPTQ, o Regional Pro Tour Qualifier, e o PT, que é o Pro Tour. O PPTQ, ele é um primeiro passo para você que quer começar a tentar sonhar em participar do Pro Tour. Ele é uma das maneiras, não sei se é a mais simples, mas é uma das maneiras de você conseguir participar do Pro Tour. Para participar de um Pro Tour, você pode receber convite de várias maneiras, você pode ganhar um GP, por exemplo, tem torneios no próprio mall, se não me engano, que te qualificam para o Pro Tour. Tem uma série de maneiras que você pode tentar aí ir para um Pro Tour, que é o torneio, digamos, mais glamouroso, mais importante e tal. Eu não vou dizer o mais importante, porque tem outros bastante importantes que a gente vai ver depois, mas enfim, ele é um torneio bastante importante, com um nível de jogadores muito alto, com uma premiação bem gorda também. Em relação aos formatos do PPTQ, no site da Wizards eu encontrei aqui um artigo dizendo que eles são ou Standard, ou Modern, ou Draft ou Selado. Porém, o Pro Tour não aceita mais o formato Modern, vocês sabem disso. Então eu não sei se faz muito sentido o PPTQ e o RPTQ admitirem o formato Modern. Trocando ideia com alguns amigos meus lojistas aí, eles falaram que a grande maioria dos PPTQs e RPTQs ou são Draft, Selado ou Standard, certo? Modern, aparentemente, eles não estão fazendo mais tanto assim. Não sei se simplesmente se tornou proibido ou só não recomendável, mas o que eu tenho visto é que a grande maioria das lojas não tem mais organizado PPTQ ou RPTQ Modern, mas não sei se é proibido ou não, certo? Realmente vou ficar devendo isso aí pra vocês. Então a ideia justamente é você escalar de um PPTQ, que é um torneio que, como eu disse, vai abranger Standard ou Draft ou Selado, talvez Modern, não sei, que vai ter uma média de uns 32 players nas cidades maiores. Eu já vi PPTQs bem menores em cidades menores, com 20 jogadores, 15 jogadores. E aí com um PPTQ, se você ganhar o PPTQ, você ganha acesso aí. Se eu não me engano, no site da Wizards eu vi aqui, são mais de 3 mil lojas espalhadas pelo mundo que organizam aí torneios de PPTQ. Então você ganha aí um PPTQ, você ganha um invite, né, um convite para participar do RPTQ, que é o Regional Pro Tour Qualifier, que é o torneio que você precisa ganhar para ir para o Pro Tour. Então veja bem que é uma escala entre PPTQ, RPTQ e Pro Tour. Então, ganhando um PPTQ, você ganha um convite para RPTQ, que vai ser um torneio com aí 70 jogadores, 80, 90. A inscrição tanto do PPTQ quanto do RPTQ vão ser aí de 2 ou 3 boosters por jogadores nos formatos que eu já comentei para vocês. Então, são torneios, claro, o RPTQ é um torneio que já vai ter um power level, né, uma qualidade de jogadores maiores, jogadores com uma competência maior, até porque eles tiveram que ganhar um torneio para estar ali. Então, eles supostamente são jogadores que jogam bem. Então, você vai chegar no RPTQ, já sabendo que você vai jogar com jogadores de um nível maior do que você está acostumado a jogar. E aí, se você ganhar o RPTQ, o Regional Pro Tour Qualifier, você vai receber o convite para o tão sonhado Pro Tour, que é um dos torneios, se não o mais importante do circuito competitivo do Magic. O Pro Tour, ele atualmente admite apenas dois formatos, o Standard e o Draft, certo? Inclusive, o último Pro Tour que nós tivemos, nosso vencedor aí foi o Lucas, um jogador brasileiro, então parabéns aí pro cara, mandou muito bem, jogou muito bem, mereceu. E é bom, inclusive, que nós temos BRs aí jogando, temos vários jogadores BR de qualidade altíssima e isso aí é muito bom. Enfim, o Pro Tour ele vai ter, geralmente, não sei se é a regra, mas eu acredito que oscila em torno de 550 jogadores, espalhados em todos os lugares do mundo. O Pro Tour ele acontece sempre em cidades diferentes, eventualmente cidades são repetidas, claro, o último que aconteceu agora foi em Dublin, na Irlanda. Agora, pensa que sonho você ir pra Irlanda, mano. Você vai pra Dublin pra jogar Magic, olha só que sonho. Ô Wizard, me leva pra Dublin, deixa eu ir. A premiação de um Pro Tour, ela é fixa, certo? Como já se sabe mais ou menos o número médio de jogadores, fica um pouco mais fácil pra você colocar uma premiação fixa. Eu vou colocar um print aí na tela agora pra vocês verem qual que é a premiação de um Pro Tour. Sim, o primeiro colocado leva 50 mil doletas. 50 mil US dollars, não é pouca coisa. É o que, mano? Hoje em dia é o que? Uns 170 mil reais, mais ou menos? É uma grana considerável. É claro que o vencedor merece, porque, né, ele teve que derrotar aí 549 jogadores que possuem um nível muito alto de competência. Então, bom, é um torneio realmente muito importante. Nós temos aqui os nacionais, esse aqui eu não vou me adentrar muito porque ele estava fora do circuito por um tempo. A Wizards acabou de voltar com os nacionais, que aparentemente é uma notícia que os jogadores competitivos aí, pro players, gostaram bastante. Eu não sei exatamente como é que funciona o nacional, eu sei que os formatos válidos atualmente ou é Standard ou é Limited, o número médio de jogadores de um nacional varia entre 140 e 150 jogadores, e a grosso modo são 3 boosters por pessoa, às vezes mais, às vezes menos, tá? Então é basicamente isso pro nacional, não vou me adentrar muito nisso aqui, é um torneio que tá voltando a acontecer agora, então realmente não tenho muito o que falar
Eu poderia até falar como é que ele era antigamente, mas não sei se a estrutura vai continuar igual ou pelo menos parecida. Então vamos esperar um pouquinho. Talvez no futuro eu possa fazer um vídeo exclusivamente falando sobre o Nacional com os detalhes mais aprofundados. Ok, temos dois torneios agora que vocês talvez já tenham ouvido falar: o GPT e o GP, certo? O GPT, o Grand Prix Trial, ele é justamente, como o nome já sugere, uma tentativa de te qualificar melhor para o Grand Prix. O Grand Prix é um torneio open, ele é aberto, você pode jogar sem ter nunca jogado match na vida, ou você pode ser um jogador extremamente profissional, você pode entrar. Você vai ter que pagar uma quantia X aí, que a gente já vai falar quanto, e aí você vai entrar no GP, né? Se você por acaso for campeão de um GPT, você ganha nada mais, nada menos do que duas rodadas de bye no GP. Então, o bye basicamente é quando você é emparelhado contra um fantasma e você ganha do fantasma ali. Eu não vou entrar aqui no mérito de a pontuação ser maior ou menor, de você ganhar de um jogador realmente existente, mas você vai começar aí o GP com dois byes, né? Basicamente você começa 2-0, o que é muito bom. Você pode chegar mais tarde no GP, você não precisa jogar as duas primeiras rodadas. Você ganhou as duas primeiras rodadas já na faixa, tá ligado? Então, o GPT é uma ótima maneira para você que quer ir bem num GP. Você pode participar de um Grand Prix Trial e tentar conseguir essas duas rodadas de bye. Os formatos válidos no GPT são Modern, Draft ou Limitado, né? Standard e Legacy. A Wizards colocou aqui no site que o Legacy tem um asterisco ali que ele só vale para GPs que forem Legacy. Eu não sei se você pode jogar um GPT Modern, ganhar o GPT Modern e os seus dois rounds de bye só vão poder ser usados num GP que são Modern. O que eu sei é que o seu GPT precisa estar linkado com o GP que você vai jogar. Então, se você ganhou um GPT X, ele vai apenas te dar os byes para o GP X. Ele não vai te dar os byes para você, não pode transferir para outro GP, por exemplo. Eu tô a impressão de que eu tô ficando desfocado, mano. Mas enfim, vamos lá. O GPT não é um torneio com uma proporção muito grande. Ele geralmente vai ter aí uns 20 jogadores, um ou dois boosters por pessoa e um abraço. A ideia geralmente não é a premiação e sim os dois rounds de bye no GP, pelo menos é isso que a grande maioria dos jogadores almejam, eu imagino. Já o GP, ele vai ter os formatos draft selado, né? Ou Team Sealed, que inclusive um asterisco aqui, Team Sealed não tem GPT, pelo que eu dei uma olhada aqui, você pode ganhar quantos GPT você quiser. Se for um GPT com trios selados, como foi o do GP São Paulo do ano passado, por exemplo, em que o Jabba e a dupla e os outros dois jogadores ali foram campeões, não tem GPT. Você vai começar todo mundo 0-0 e um abraço. E eles vão ter aí Modern, Legacy, selado ou draft, certo? Então esses são os formatos atuais de um GP. O número médio vai depender muito de lugar para lugar. Em lugares ao redor do mundo, aí você consegue GPs com 2 mil jogadores, um GP Las Vegas, um GP alguma coisa assim, é muito maior. Aqui no Brasil, a média tem oscilado entre uns 700 e 800 jogadores. Eu sei que o GP São Paulo, ele cola perto dos 1.000 ali, o GP Porto Alegre fica em 700, vamos ver quantos jogadores vai dar esse ano. Inclusive, vamos todos no GP, certo? Se organize aí para ir no GP Porto Alegre, eu vou. Se não sair aqui no canal um vídeo avisando que eu vou, em breve vai sair, certo? Então vamos se organizar, vamos no GP Porto Alegre, jogar um Magic lá que vai ser da hora. O GP, ele também possui uma tabela de preços fixa, certo? Eu não sei se ela é fixa para todos os GPs, mas eu sei que ela já é fixa para o GP que vai acontecer. Então, o GP, eu vou colocar aí, por exemplo, a tabela do GP agora do, sei lá, do GP Porto Alegre que nós teremos agora no início de 2017 aqui no Brasil. Essa é a premiação organizada aí, se não me engano, são 10 mil dólares para o primeiro colocado. Eu vou ter que confirmar, mas enfim, tá aparecendo a foto para vocês aí, vocês podem pausar o vídeo e dar uma olhada. Ok, falaremos agora então de um dos torneios, talvez o mais, pelo menos para mim, o mais importante de todos, que é o World's Championship. Ele não é o mais importante para mim à toa, na verdade, talvez você considere o Pro Tour mais importante, ou o World Match Cup mais importante. Ele é importante para mim porque eu tive a oportunidade de cobrir um último Worlds que tivemos, que foi em Seattle no ano passado, que eu fui para Seattle ao convite da Wizards, talvez vocês lembrem disso. Vou colocar um card aqui no vídeo para vocês quiserem dar uma olhada num dos, sei lá, num dos 15 vídeos que eu gravei em uma semana que eu fiquei lá. O World Championship, ele vai reunir os 24 melhores jogadores espalhados ao redor do mundo, certo? Então nós temos aí o campeão dos Pro Tours vigentes do ano. Então, por exemplo, nós tivemos o Shuta Yasuoka no Pro Tour Kaladesh. Temos o Luca Berto no Pro Tour Revolta do Aether, que a gente já comentou sobre ele aqui. Aí nós teremos, por exemplo, também o campeão do Pro Tour de Amonkhet, o campeão do Pro Tour de Hour of Devastation, o campeão do Magic Online, teremos o Draft Masters de 2016-2017, o Standard Masters, o campeão norte-americano, o campeão europeu, o campeão da Ásia, campeão latino-americano. Tem mais, sei lá, uns 12 jogadores aqui que vão ser qualificados pela quantia de Pro Points que eles conseguiram arrecadar e juntar aí durante a temporada, certo? Então são 24 jogadores, os melhores do mundo. O último campeão mundial que nós tivemos foi o Brian Brown Doing, se não estou enganado, certo?
Então, cara, é um torneio muito importante. São 24 jogadores, eles estão jogando contra. Cada um deles está jogando contra literalmente os outros 23 melhores jogadores na atualidade. Então, não é pouca bosta. A premiação de um World Championship também vou colocar a tabela para vocês aí. Não é pouca coisa também. É muito dinheiro, até porque eles trabalharam muito. Eles tiveram que se. Enfim, eles não só conseguiram. Pensa o seguinte. Pro cara participar do Worlds, ele já tem que ser muito foda, porque teve que ganhar um Pro Tour ou juntar Pro Point pra caralho, ou ser o mestre do Standard Draft, o cara, porra, toda campeão da Europa, campeão de alguma coisa muito importante, tá? Pro cara tá lá, ele já não é pouca bosta, entendeu? Então, só de participar já é uma puta honra. Agora, o sonho que, sei lá, imagino que a grande maioria dos jogadores de Magic tem, ou pelo menos os que estão em cenário competitivos, é ganhar o Worlds. Eles. Obviamente sonho em fazer top 8 em Pro Tour, sonho em ganhar Pro Tour, mas nas entrevistas que eu vejo aí nos canais de Magic, em, sei lá, de outros canais, principalmente canais gringos, o sonho de todo jogador de Magic competitivo é participar e, se possível, ganhar do World Championship, que é o torneio mais mágico, ou pelo menos ele te dá o troféu de melhor jogador do mundo, cara. Isso é realmente uma parada muito foda. O último, porém não menos importante, tipo de torneio que nós vamos conversar aqui hoje é a World Magic Cup. Como o nome já sugere também, ela é uma Copa, certo? É basicamente a Copa do Mundo que nós temos de futebol, porém para Magic. Ele não vai ser só representado por jogadores e sim por seleções, por times de mais de 70 países aí espalhados pelo globo também. Serão times de 4 jogadores cada, certo? Eu não sei, pelo que eu tenho pesquisado aqui, os 4 jogadores que compõem o time eles vão mudar, certo? Antigamente eu não sei se era escolhido a dedos ou se um cara escolhia os outros 3, não sei. Parece que agora vai ter uma relação entre os nacionais e o World Magic Cup. Eu não sei, vou ter que ficar devendo pra vocês novamente, porque justamente quando eu decidi gravar esse vídeo, aconteceram essas mudanças aí que todo mundo tá falando que o Modern vai morrer, não sei o que, calma. Se você quiser um vídeo sobre o Modern irá morrer ou não, talvez eu faça. Se eu não tenho ido ao ar ainda, eu vou fazer, relaxa, tá? Mas calma, não é bem assim também. Enfim, e aí o pessoal, cada seleção tem 4 jogadores, que pressupõe ser que sejam 4 dos melhores jogadores do país, e eles vão disputar aí por um preço, uma premiação bastante interessante também. O World Magic Cup ele é bastante legal porque ele dá um ar tipo nacionalista pra parada, tá ligado? Você não torce para um jogador específico, você torce para sua seleção. E aí os formatos que abrangem a World Magic Cup, atualmente eu acredito que seja apenas Standard e Draft ou selado, né? Se não me engano, tem também o Unified Standard, que é basicamente quando os eu tô desfocado, mano. Isso, quando basicamente os 4 jogadores não podem usar mais de 4 cópias de cada carta no deck. Isso tinha também no Modern um tempo atrás, era muito da hora assistir. Infelizmente não teremos mais Modern no World Magic Cup. Não estou dizendo que isso é algo ruim ou não, mas eu adoraria ver Unified Modern de novo. Acho muito legal os caras terem que montar 4 decks que não repitam cartas, tá ligado? Eu acho isso animal. Mas enfim, não teremos mais. E, cara, eu acho que com isso a gente consegue encerrar aqui. Nós falamos, vamos recapitular aqui: Friday Night Magic Game Day pré-release, RPTQ, PPTQ, PT. Nacional, GPT, GP, World Championship e World Magic Cup, certo? Então falamos aí literalmente de 11 formatos, eventualmente alguns ficaram de fora. Eu não abordei formatos não oficiais, como por exemplo um Open que a Star City organiza, ou um Circuito Liga Magic da vida. A gente pode fazer vídeo sobre isso também, se vocês pedirem nos comentários, fiquem à vontade, certo? Eu gostaria aqui de agradecer, eu acho que eu esqueci de agradecer no início do vídeo, porque o vídeo tá longo já, mas eu gostaria de agradecer aqui ao meu amigo Manowar, do canal Manowar's Lab. O Manowar é um cara que faz uns vídeos bastante legais aí no YouTube. Inclusive, vocês vão lá no canal dele, vai estar aqui na descrição do vídeo. E cobrem lá nos comentários. Sério, faça isso por mim, pelo amor de Deus. Cobra lá, Manowar, volta com os vídeos, porque os vídeos do cara são muito bons, tem uma qualidade muito boa. E tá faltando mais vídeo no canal do Manowar. Vamos cobrar o cara lá que ele vai fazer. Então é isso aí, Manowar. Agradecimentos aí pela consultoria. Ele me ajudou a completar a listinha aqui com o número de. Com a premiação, o número médio de jogadores, até porque ele trabalha em loja também. Então o Manowar tá um pouco mais. Incluso aí, tá um pouco mais por dentro dos circuitos, dos torneios por aí. Então, eu acho que é isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo, por favor, deixem o like. Vocês devem imaginar que deu um trabalho brutal. Nós estamos agora com 50 minutos de gravação. Eu não sei quanto tempo vai ficar o vídeo, imagino que metade disso, mais ou menos, mas só para vocês terem uma ideia. Muito obrigado por ter assistido. Deixem o like, se inscrevam no canal. Se vocês por acaso quiserem uma loja confiável de Magic, que a gente já citou durante o vídeo, nós temos a MTG Brasil. É uma loja muito confiável, mtgbrasil.com.br. Use o cupom UMOTIVO5 para você conseguir 5% de desconto no site, comprar lá seus shields, suas deck boxes. Sei que você está precisando de um shield novo, cara. Se seu deck aí bonitão, tá na hora de comprar um shield novo. Então, olha só o cara que sabe fazer propaganda. Então, vai lá no MTG Brasil, compra lá. Se você quiser ajudar o canal, padrim.com.br/motivo é uma ótima maneira de você ajudar a gente aqui. E eu acho que é isso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Não se esqueça de comentar novas sugestões ou possíveis caneladas que eu tenha cometido no vídeo de hoje. Um grande abraço e falou!